Estão ouvindo? Todo mundo ouve? Ouvindo bem. Bom. Bom dia novamente. Meu nome é Luiz Paulo. Eu trabalho na divisão de pós-graduação e pesquisa do Instituto Benjamin Constant. Queria desejar boas-vindas a todos à 10ª edição do seminário Conectando Conhecimentos. Essa edição é muito importante para nós da DPP, porque ela é a primeira edição totalmente online do seminário. Ano passado, devido à pandemia, o seminário é semestral, né? Ele acontece a cada 6 meses, mas o ano passado, devido à pandemia, ele não foi realizado. E agora a gente está retomando a trajetória aí do evento do Conectando Conhecimentos, uma nova fase, uma fase 100% online. Eu vou começar me descrevendo rapidamente. Eu sou um homem negro, uso cabelo curto, óculos, cavanhaque, estou com uma blusa azul de gola careca. Ah, a câmera me pega dos ombros para cima. Agora de manhã a gente vai fazer a sessão de comunicações orais com as apresentações dos trabalhos que foram submetidos, né, e selecionados para apresentação. E mais tarde a gente tem a mesa redonda com os palestrantes convidados discutindo a proposta, a temática, né, estabelecida para essa edição do Conectando, que é o papel, né, a atuação da escola especializada e da escola regular no processo de inclusão da pessoa com deficiência visual. Eu vou chamar aqui agora o professor Charles Sardenberg, ele vai mediar a apresentação dos trabalhos, mas inicialmente eu queria fazer um agradecimento à comissão organizadora e à comissão científica do evento, pela atuação, né, pela participação. A gente teve um volume muito grande de trabalhos recebidos nessa edição, e a gente teve que fazer uma maratona, um mutirão, para conseguir avaliá-los todos e dar retornos aos autores dos trabalhos em tempo hábil, enfim, também fazer uma análise, uma avaliação com qualidade. Eu queria agradecer muito aos colegas envolvidos nesse trabalho e agradecer mais uma vez à Comissão de Audiodescrição, aos colegas que estão atuando ali para tornar o evento acessível. Tem o um link para a sala, a gente colocou aí nos comentários e está também na descrição desse vídeo, o link para a sala com audiodescrição, para quem quiser assistir esse vídeo com audiodescrição. Um outro ponto importante, uma novidade dessa edição, é que para vocês serem certificados, vocês precisam assinar a lista de presença. A gente colocou aí no chat, daqui a pouco a gente vai colocar de novo, e o link também está disponível aí na descrição deste vídeo. Então, assinem a lista de presença. Só serão certificados os participantes que assinarem a lista de presença. Tudo bem? Agora vamos chamar então o professor Tiago para a gente começar as apresentações. O professor Tiago Sardenberg, ele é doutorando em educação pela Universidade Estácio de Sá, é mestre em educação pela mesma universidade, especialista em educação especial pela UFRJ e especialista em neurologia e neurofisiologia aplicada à reabilitação pelo IBMR. Tiago é professor de orientação e mobilidade do Instituto Benjamin Constant. Bom dia, Tiago, tudo bem? Bom dia, Luiz. Bom dia a todos. Sejam bem-vindos à 10ª edição do Seminário Conectando Conhecimentos, que tem como tema contribuições da escola especializada e da escola regular para a inclusão de alunos deficientes visuais, experiências, interlocuções e perspectivas. Então, nós faremos nessa manhã a sessão de comunicação oral e à tarde a mesa redonda. Nós teremos a apresentação de 5 trabalhos. Cada autor terá 15 minutos para fazer sua comunicação. Após cada comunicação, nós abriremos um tempinho de 5 minutos para perguntas e considerações do público. Eu gostaria de chamar a Graziela Aparecida do Nascimento Rodrigues Pereira e a Maria Vitória Garcia de Castro, ambas do Instituto Federal do Sudeste de Minas Gerais, o IFSUDEST Minas, que apresentarão o trabalho Uso do Braille e de Recursos Táteis como Ferramentas de Inclusão do Aluno Cego na disciplina de Cálculo Integral e Diferencial 1. Seja bem-vinda, Graziela. Bom dia. Obrigada, Tiago. Bom dia. Bom dia a todos. Meu nome é Graziela Rodrigues. Este é o meu sinal em Libras. E eu sou uma mulher branca, de estatura baixa, cabelos castanhos de comprimento médio, rosto retangular. A câmera me pega dos ombros para cima. Eu visto uma camisa social azul e a parede ao meu fundo é branca. Hoje eu vou apresentar para vocês o meu trabalho, o relato de experiência de um projeto de ensino desenvolvido no
Instituto Federal do Sudeste de Minas Gerais, no campus Rio Pomba. Esse projeto de ensino aconteceu no ano de 2019 e ele foi realizado juntamente com a Maria Vitória Garcia, que foi a aluna bolsista desse projeto de ensino. O slide? Luiz, por favor. Obrigado. Luiz, pode passar, por gentileza. Então, assim, para contextualizar vocês sobre o tema, sobre o que nos motivou a idealizar esse projeto de ensino, eu vou ter que contar brevemente a história do nosso primeiro aluno cego matriculado no Instituto Federal do Sudeste de Minas Gerais. Esse aluno foi matriculado no campus Rio Pomba, no curso superior de administração. Então, a partir do ingresso desse estudante na nossa instituição, toda a instituição se viu diante de um desafio muito grande, que era relacionado à adaptação, à acessibilidade desse aluno nos mais diversos âmbitos, seja acessibilidade pedagógica, acessibilidade arquitetônica, acessibilidade comunicacional, entre outros. No entanto, o principal desafio vivenciado tanto pelo estudante quanto pelos professores dizia respeito à dificuldade na aquisição do conhecimento devido à falta de adaptação dos materiais didáticos, com ênfase aí nas disciplinas da área matemática, uma vez que ensinar matemática para um discente cego é extremamente desafiador, tendo em vista que é um conteúdo muito visual, então muitas vezes o aluno precisa ter acesso àquele objeto concreto para que ele possa construir o conceito do seu imaginário. Então, eu ingressei, estou na Rede Federal de Ensino desde o ano de 2017, mas eu ingressei no campus Rio Pomba no ano de 2018 e a partir desse ano eu pude identificar e vivenciar ali as dificuldades dos envolvidos nesse processo de inclusão do aluno. Então, no final de 2018, nós planejamos a construção de um projeto de ensino. Esse projeto de ensino foi intitulado O Uso do Braille de Recursos Táteis como ferramenta de inclusão para esse aluno na disciplina de cálculo integral diferencial. E nós começamos esse projeto no ano de 2019, entre os meses de fevereiro a dezembro de 2019. Pode passar, por gentileza. A disciplina, a matriz do curso de administração, ela conta com algumas disciplinas da área matemática. E o nosso foco nesse projeto de ensino foi a disciplina de cálculo integral diferencial, tendo em vista que seria a última disciplina da área matemática que o aluno iria cursar. Então, esse projeto foi dividido em duas fases. Na primeira fase, nós fizemos um levantamento bibliográfico, onde nós procuramos identificar publicações que pudessem nos auxiliar na construção dos materiais didáticos táteis e publicações também que pudessem nos mostrar ações já desenvolvidas com esse estudante do campus Rio Pomba. Então, nós encontramos publicações da revista eletrônica Matemática que elencavam iniciações científicas realizadas com este estudante. Essas iniciações foram realizadas na disciplina de Introdução ao Cálculo e de estatística. Então, partindo do pressuposto de que esse aluno já tinha conhecimento prévio da área matemática, nós começamos a construção dos materiais táteis adaptados. Esses materiais foram adaptados com recursos de baixo custo, como EVA, miçangas, tinta de alto relevo, barbante, folhas de acetato. Então, são materiais que não impactam o orçamento da instituição. Coloquei a importância da teoria construtivista de Piaget no ensino da matemática para alunos cegos. Essa teoria ela vem nos auxiliar muito porque ela fala da importância da participação ativa do sujeito no objeto que ele está aprendendo. Então, quando o aluno está manuseando um objeto concreto, quando ele está sentindo, o próprio aluno está construindo o conhecimento no seu imaginário, lógico, com a ajuda do professor, com a ajuda do monitor, mas ele está tendo uma participação ativa ali sobre a sua aprendizagem. Então, nós consideramos que essa teoria ela contribui muito para esse tema específico.
A segunda fase do nosso projeto de ensino, ela diz respeito à aplicação dos recursos táteis. Esses recursos táteis foram aplicados na classe regular de ensino e nas monitorias realizadas no núcleo de ações inclusivas. O núcleo de ações inclusivas é o setor do IEPS da XMG, que auxilia e faz o atendimento para os alunos com alguma deficiência. Então, nós começamos aplicando as monitorias e aplicando os recursos táteis nas aulas da classe regular. É importante falar também que todos esses recursos táteis, eles sempre foram aliados ao código Braille. Nós imprimimos todo o material do aluno no código Braille. O professor regente, o professor da disciplina, ele tinha o hábito de escrever muito no quadro. Então, tudo aquilo que era dado em sala de aula era impresso no Braille. Os exercícios, as avaliações, tudo era disponibilizado em Braille para o aluno. Então, o Braille, ele funciona como um aliado muito importante para a aquisição da aprendizagem. Então, a gente não pode deixar de usar o Braille quando o aluno tem conhecimento desse código. Também foram usadas outras ferramentas da tecnologia assistiva, como o multiplano, linha Braille. O aluno também tinha muita familiaridade com dois blocos de NVDA. Então, isso tudo aumentou muito a nossa gama de possibilidades para que esse aluno pudesse, de fato, efetivar a inclusão, ter efetivado a sua inclusão no campus e ter mais condições de êxito no seu processo formativo. A disciplina de cálculo integral e diferencial, ela foi toda adaptada, foi completamente adaptada para as peculiaridades individuais do aluno cego atendido. Então, ela, na matriz curricular do curso de administração, ela é uma disciplina que tem uma carga horária de 66 horas. No entanto, nós conversamos com a secretaria, com o professor da turma, e chegamos à conclusão que para o aluno seria melhor que essa disciplina fosse dada em um ano. Então, nós adaptamos toda a disciplina e ela foi disponibilizada para ele num tempo maior. Nós dividimos, essa disciplina foi dividida em três grandes tópicos, que era limite, derivadas e integrais, e dentro de cada um desses tópicos tinham as suas sub-áreas. O começo da aplicação do projeto foi feito um teste de nivelamento para a gente poder identificar os principais facilitadores e dificultadores para nos auxiliar ali na construção, no desenvolvimento, na aplicação do projeto. E no que diz respeito, então, ao conteúdo de limites, esse foi o conteúdo que nós mais utilizamos recursos táteis, porque é um conteúdo muito visual, então tem gráficos, expressões, funções, então nós produzimos muitos recursos táteis adaptados para esse conteúdo. Nós produzimos funções, as funções geralmente nós fazíamos na folha de acetato, então nós usávamos barbante, tinta em alto relevo, e os números representados em Braille. Todos os materiais adaptados do aluno tinham as suas representações no código Braille. Se vocês puderem colocar para mim no slide 6, eu mostro que tem no slide 6 tem uma imagem de um material produzido. Esse é um material, uma função de primeiro grau. Essa imagem contém uma função de primeiro grau produzida numa folha de acetato com barbante, tinta em alto relevo e os materiais representados em Braille. No próximo slide, tem um aluno manuseando o material tátil, então a gente pisa muito a importância do recurso tátil para a aprendizagem das disciplinas da área matemática, da disponibilização desse material concreto para o aluno na disciplina da área matemática, porque isso acontece de forma muito positiva. Na imagem apresentada, há um aluno cego manuseando o material tátil, então a imagem apresenta as mãos do estudante manuseando o material tátil numa folha de acetato com barbante e tinta de alto relevo, abaixo do material tátil a reglete e a punção. Nós usamos também, como outra ferramenta adicional, o multiplano. No multiplano, o aluno fazia, ele mesmo produzia as funções,
esse era um momento de muito aproveitamento, porque o aluno, além de produzir esse pessoal, ele podia tirar as dúvidas que ele possuía a respeito daquele conteúdo. Então, o multiplano serve como um outro aliado para a aprendizagem, para a aquisição da aprendizagem do aluno. Na imagem apresentada nesse slide, há um estudante manuseando o multiplano, as mãos do estudante manuseando o multiplano, e ao lado das mãos do estudante, há a mão de uma outra pessoa, o auxiliando. Já nos conteúdos de integrais e derivadas, nós não utilizamos tantos recursos táteis como em conteúdos de limite, porque esses conteúdos não são tão visuais como limite, mas nós sempre disponibilizamos os materiais em braille, das aulas ou de outras atividades. Nós trabalhávamos com o aluno na forma de monitoria, sempre auxiliado pelo professor regente da disciplina. E nessas monitorias também, era um momento onde eu, como revisora de braille, fazia um atendimento, porque muitas vezes o aluno tinha dúvida da representação de integral e de derivada no código matemático unificado. Então, era um momento que a gente podia trabalhar o código braille, as suas representações na disciplina de cálculo integral e diferencial. E foi um momento muito proveitoso também. Como considerações finais aí, a gente fala que a aprendizagem do aluno foi extremamente satisfatória, deu de forma muito positiva, e o aluno era um aluno muito maduro, tinha muita responsabilidade. Então a gente fala que para a inclusão acontecer, ela depende de todos envolvidos, depende dos professores, dos profissionais da inclusão, dos pedagogos, da gestão e do aluno também, porque a participação dele nesse processo de inclusão é fundamental. E a gente visa também a imensa gama de possibilidades de se adaptar materiais para estudantes sérios. Nós podemos adaptar através de audiodescrição, do braille, de produção de recursos táteis, da tecnologia assistiva, ou de todos esses juntos, e aumenta ainda mais a equidade no processo formativo desse aluno. Mas a gente precisa frisar que na área matemática é essencial que usemos os recursos táteis, porque só assim a gente pode possibilitar maiores condições de inclusão para esse aluno atendido. E assim eu finalizo a minha apresentação. Eu agradeço a todos. Bom dia. Obrigado, Graziella. Parabéns pela apresentação. Agora nós abriremos um tempo para as perguntas e para as considerações das pessoas que estão nos assistindo. Então, pergunta da Tatiane Almeida. Que tipo de adaptações de recursos de baixo custo vocês mais usam? Os recursos de baixo custo que nós usamos são, assim, como eu falei, tinta de alto relevo, barbantes, miçangas. E nós fazemos adaptações bidimensionais através desses materiais. Para funções, principalmente nessa disciplina, nós fizemos para funções e para gráficos. Nós usamos principalmente nesses conteúdos. E foram todos com esses materiais de baixo custo e nós consideramos, né, de acordo com a nossa avaliação no final do projeto, no final da aplicação do projeto, nós consideramos que isso influenciou muito na aprendizagem do aluno. Sim. Miriam Beatriz Campolina Silva, onde o material em braille foi produzido? Você está em impressora? Sim, nós temos uma impressora no setor. Nós, assim, como esse aluno ingressou no ano de 2015, nós fomos o primeiro campus a receber uma impressora em braille no Instituto Federal. Então, essa questão aí de impressão, isso para a gente era um facilitador, né? Porque a gente não precisava pedir ninguém para imprimir para a gente mesmo fazia impressão. Tiago Duarte, eles têm revisores brailles que avaliam os materiais?
Nós temos outros revisores em Braille, mas assim, até assim, no Instituto Federal, todos os revisores em Braille são videntes. Então, às vezes a gente pede, solicita o apoio dos colegas para revisar os materiais, e às vezes acaba assim, pela urgência do material, a gente acaba não revisando. Fazendo essa revisão, às vezes, muitas vezes, junto ao aluno, mas assim, não é uma revisão tão efetiva quanto a revisão realizada pelo revisor de Braille cego, né? Sim. Eu queria te fazer, então, uma pergunta, Graziella. Vocês consideram recurso tátil como tecnologia assistiva? Todo recurso tátil como tecnologia assistiva? Olha, eu acredito que faz parte também da tecnologia assistiva, tendo em vista que a tecnologia assistiva são os recursos que podem auxiliar o aluno a ter mais autonomia no seu processo de aprendizagem, né? Então, Sim. acaba sendo também um Também. recurso da tecnologia. Temos ainda mais 3 minutinhos, se alguém quiser fazer mais alguma consideração. Mais alguma coisa, Graziella, que você gostaria também de acrescentar e que não foi falado na apresentação? Não me recordo agora, mas não. Tranquilo. Vou dar só. Oi, Thiago. Oi, Luiz. Aproveitar esse final da apresentação da Graziella, só para esclarecer. Tem 2 links na descrição do vídeo. Um é para lista de presença e o outro é a avaliação do evento. Ah. Algumas pessoas estão preenchendo a avaliação do evento, eu agradeço por isso, é importante para a gente que vocês preencham. Mas para ser certificado, precisa preencher a lista de presença, tá bom? Dois links na descrição do vídeo, lista de presença e ficha de avaliação. Isso. Aí a gente vai fixar o link da lista de presença aí no chat para todo mundo preencher a lista de presença, tá bom? Ok. Eu vou então encerrar aqui com a Graziella, tá? Então, gostaria só de fazer aqui um lembrete aos participantes que tem 2 links na descrição do vídeo. Um da lista de presença e o outro da ficha de avaliação. Então, eu pediria, por favor, que vocês se atentem e preencham os dois, né? Assinar a lista de presenças é fundamental para que nós possamos certificar depois. Eu gostaria de agradecer e parabenizar a Graziella pela apresentação. Muito obrigado, Graziella, parabéns pelo seu trabalho e sucesso lá no IFE. Gostaria de chamar agora o segundo participante para que possa apresentar sua comunicação, a Morgana Ribeiro dos Santos, nossa colega aqui do Instituto Benjamin Constant. Bom dia, Morgana, seja bem-vinda. Bom dia. A Morgana apresentará a comunicação A Cegueira e o Preconceito em Fábulas Produzidas por Alunos com Deficiência Visual. Então, vou começar. Tela dividida em 2 quadros. Tiago e Morgana. Cabelos lisos e negros, olhos negros. Visto uma blusa cor de vinho, arco cor de vinho, brincos verdes. Então, o trabalho que eu vou apresentar é o professor de língua portuguesa do Instituto Benjamin Constant. Tela dividida em 3 quadros, os 2 palestrantes e os slides. E o trabalho que eu vou apresentar tem como título A Cegueira e o Preconceito em Fábulas Produzidas por Alunos com Deficiência Visual. Esse trabalho que vou apresentar é um relato de experiência de produção de texto, né? Produzimos fábulas, e o trabalho foi realizado em turmas do 7º ano do Instituto Benjamin Constant. Então, eu vou dar a vocês o resumo do trabalho. Este artigo relata uma experiência de produção textual do gênero fábula
em aulas de língua portuguesa com alunos do 7º ano do Instituto Benjamin Constant, adolescentes com idades entre 13 e 19 anos, cegos ou com baixa visão. Após leitura e estudo de fábulas, os estudantes foram orientados a produzir um texto do mesmo gênero, individualmente ou em dupla. Entre as redações apresentadas, duas se destacaram, por abordarem espontaneamente as questões da cegueira e do preconceito. Essas duas produções, ambas escritas por estudantes com baixa visão, foram selecionadas para compor o corpus deste trabalho, cujo objetivo geral é entender como os temas da cegueira e do preconceito são elaborados pelos alunos autores. Outros, sim, observam-se as classes gramaticais, substantivos, adjetivos e verbos nas redações, e como essas categorias participam da construção do sentido relacionado aos temas levantados pelos educandos. A fundamentação teórica que norteia este estudo contempla o ensino da escrita com base no gênero textual, a iconicidade do signo verbal e as categorias dos substantivos, dos adjetivos e dos verbos. A análise dos textos elaborados pelos alunos autores investiga como eles expressam seus conhecimentos linguísticos e de mundo, ou seja, seus saberes sobre a língua, a modalidade da escrita, o gênero textual fábula e como se posicionam sobre a cegueira e o preconceito. Agora, as palavras-chave. Língua portuguesa, produção textual, fábula e deficiência visual. Há outras referências no trabalho, mas para essa apresentação aqui, em termos de fundamentação teórica, eu vou falar apenas sobre o estudo de Dolls, Gagnon e Decandio. É um livro de 2010, e esses autores fazem considerações muito importantes sobre o ensino da escrita. Então, eles dizem o seguinte, que eles defendem que se considere a diversidade textual e a escolha do gênero textual como unidade de trabalho para ensinar a produção escrita. Defendem também que produzir e compreender uma diversidade de textos orais e escritos é o objetivo central do ensino de línguas. Postulam também que a aprendizagem da produção escrita é uma das finalidades fundamentais do ensino de línguas. Os autores entendem a escrita como uma forma de comunicação, de expressão e de conhecimento. Eles destacam a importância de uma didática que considera os aspectos afetivos, cognitivos e sociais que envolvem a aprendizagem da escrita. E eles afirmam o seguinte, que a escrita é uma forma de expressão de si, da criatividade, que a escrita autoriza, traduz e serve à expressão pessoal, ao jogo de linguagem, à liberação da palavra, e que, por meio da escrita, o aluno desenvolve seu próprio estilo, iniciando-se nos jogos com a língua, e afirma o seguinte, produzir textos é expor uma imagem de si. Então, essa última afirmação é muito importante, pelo seguinte, era uma produção textual, a indicação que os alunos tiveram foi a seguinte, a partir dos estudos que fizemos das fábulas, das características desse gênero, para que eles produzissem fábulas, né, individualmente ou em dupla. E os alunos espontaneamente inseriram esses temas da cegueira e do preconceito, que não, esses temas não faziam parte da proposta. Eu vou apresentar, então, para vocês a primeira redação. Se chama O Girassol Cego e o Sol. Essa redação foi escrita por um aluno de 13 anos com baixa visão. Eu vou ler primeiro as duas redações e depois eu vou fazer algumas considerações sobre a primeira e a segunda redações. A primeira e a segunda redação, por favor. O Girassol Cego e o Sol, está ali. Em um lindo dia, nasceu no bosque um lindo girassol. Passados muitos anos, o girassol cresceu lindo e saudável, sempre olhando para o sol. Mas ele tinha ficado cego de tanto olhar para o sol. Mesmo assim, ele continuou olhando para o sol. A motivação dele era olhar para o sol. A vida dele era praticamente o sol. Um dia, as árvores ficaram implicando com ele.
Ei, seu cego baixinho, trouxa, o que você faz? Fica vendo o sol. E eu esqueci, você é cego. Todos riram juntos. O girassol fica pensando um momento e fala: pelo menos eu não sou que nem vocês, eu sou feliz e alegre como meu amigo sol. As árvores dizem: seu amigo sol, ele não é seu amigo, ele não está nem aí. O girassol olha para cima e responde: está sim, eu sinto os raios solares. As árvores dizem em um tom de sussurro: vamos bolar um plano. Logo em seguida, elas se agrupam e formam uma enorme sombra na frente do girassol. Que pena, girassol. O seu amigo sol foi embora e vem à noite. Ele te abandonou. O girassol faz uma expressão de tristeza. Não, não, não pode ser. Ele me deixou. Não quero mais viver, porque sem ele não vivo. Logo, o girassol se mata enforcado e as árvores saem como se nada tivesse acontecido. Passa uma hora e o sol percebe que o girassol não estava mais ali. O sol fica triste e vai embora. Um tempo depois, tudo na Terra fica difícil. Bichos morrem, todos morrem, e nada mais resta. Moral da história: não minta, porque as consequências podem ser muito severas. Que lindos esses filhotes, encantou-se a coruja. De quem serão? A águia, sentindo uma sensação estranha, voltou para seu ninho desesperada. Chegando lá, viu uma pequena coruja mexendo nos seus filhotes. A águia partiu para a agressão e a coruja gritava: pare, pare! Percebeu a águia que a pobre coruja não estava fazendo mal aos seus filhotes. A águia pediu desculpas à coruja e a coruja perdoou. Às vezes temos impressões erradas de pessoas. Temos que conhecê-las primeiro. Bom, então, em relação à primeira fábula apresentada pelos estudantes, o girassol cego e o sol, nós temos aí um bom resultado da produção textual de fábulas. Nós percebemos que o aluno sabe o que é a fábula, que ele conseguiu elaborar uma fábula, porque estão aí as características do gênero, a personificação, a moral. Então, ele personifica a flor, né, o girassol, ele não personificou animais, mas ele fez a personificação dos personagens. O sol, apesar de não ter fala no texto, ele apresenta algumas características humanas também, como a decepção, né? As árvores também são personificadas. O título que o aluno escolheu para o texto, girassol, cego e o sol, apresentam um par de substantivos, né? Como outras fábulas que existem. Por exemplo, a cigarra e as formigas, a coruja e a águia, a rã e o boi, o sabiá e o urubu, a morte e o lenhador, o cão e o lobo, e por aí vai, a raposa e as uvas, né? Eu dei vários exemplos aí, o leão e o ratinho. Esses exemplos eu tirei de títulos, né? Esses exemplos de títulos de fábulas eu tirei do livro Fábulas de Lobato, de 2010. E foi esse livro que eu usei em sala de aula para trabalhar o gênero fábula com os alunos. O substantivo girassol aparece no texto desse aluno como uma metáfora da pessoa com deficiência visual. E ele é acompanhado pelos adjetivos saudável a princípio, depois é caracterizado com o adjetivo cego.
E assim, o girassol ele se relaciona com o seu amigo Sol, sobretudo pelo olhar. Então, esse verbo olhar se destaca no texto, porque era assim a princípio que se dava a relação do girassol com o Sol. Então, olhar, um verbo muito significativo, né? Sobretudo para a pessoa com a ausência do olhar, no caso, da visão, no caso, né? Para a pessoa com deficiência visual. E as árvores, elas representam nesse texto a sociedade que discrimina e humilha. Elas se juntam para humilhar, para xingar o girassol cego. Então, tem alguns verbos aí relativos às árvores, né? Implicando, riram, adjetivos que elas usam para xingar o girassol, cego, baixinho, trouxa. A análise que eu faço no artigo, né, que eu enviei para o evento, há outras análises, tá? Mas eu selecionei aqui só algumas por conta da brevidade da apresentação. Então, ainda analisando essa primeira fábula, após a cegueira, o contato e a troca de afeto com o amigo Sol passam assim pelo sentir. Então, quando ele diz assim, o meu amigo Sol está aqui, eu sinto pelos raios solares. Então, esse verbo sentir se destaca também nessa relação do girassol com o seu amigo. E o verbo sentir também é muito importante, porque o verbo sentir representa, se a gente for pensar bem, o tato. Ele denota uma sensibilidade maior e difusa através do tato, que se dá a leitura do braille, o reconhecimento de objetos, né, no caso da pessoa cega. E há também antíteses muito interessantes nesse trabalho, essas oposições que o aluno cria através de substantivos, por exemplo, luz e sombra, sol, noite, vida e morte. Com licença, Morgana, só o tempo, por favor, faltam 2 minutinhos. Obrigada. O verbo morrer também se destaca aí. Então, todo o planeta sofre as consequências da insensatez, do preconceito e da indiferença. A moral do texto é uma advertência. Ele usa verbos no modo imperativo, não minta, não discriminem. Diz aí que as consequências podem ser severas e ruins. Então, ele usa substantivos, adjetivos para dar essa advertência, usa verbos no modo imperativo. Ele fala da interdependência, né? De precisarmos uns dos outros, ele destaca o verbo precisar para falar dessa relação de interdependência. Nessa redação, o leitor é convidado a uma reflexão sobre a importância da solidariedade nas relações humanas e sobre o valor do outro na dinâmica da vida. O que está acontecendo? Essa redação é menor. A gente vê de cara a intertextualidade com a águia, a coruja e a águia de Monteiro Lobato, que nós lemos em sala de aula. Na primeira redação, o girassol segue o sol, a relação de intertextualidade é mais sutil. Fala, sim, do sol, né? E as condições climáticas, o sol e a chuva, são temas tratados na fábula Cigarra e as Formigas. Então, a intertextualidade na primeira redação é mais sutil, a redação destaca o sol, né? E isso retoma a questão das condições climáticas na fábula de Lobato, que a gente estudou em sala, a Cigarra e as Formigas. Agora, essa segunda fábula, ela retoma de maneira muito, muito clara a coruja e a águia, os personagens, inclusive, são os mesmos. Então, na segunda redação, nós observamos que a aluna também respeitou as características do gênero textual. É uma narrativa curta, com personificação de animais e moral. Então, mais uma vez, a coruja e a águia trata do julgamento precipitado. A redação da aluna faz a mesma coisa. E nessa redação eu vou falar só sobre os verbos, né, aqui nessa apresentação. Há mais verbos representando ações da águia do que ações da coruja. Então, a águia, ela tem um trabalho muito intenso, voava, recolhendo, terminar, procurar.
há muitos verbos, há mais verbos relativos à águia do que relativos à coruja. Então, enquanto a águia trabalhava incansavelmente para construir sua casa e cuidar dos seus filhotes, a coruja encantou-se com os bebês, né? Então, o verbo encantou-se é relativo à coruja. O verbo percebeu é uma virada de página, né? Quando o verbo percebeu aparece, quando a águia ela voltou o olhar dela para o outro, para a coruja, houve uma tomada de conhecimento da situação, uma mudança de comportamento. E aí outros verbos se destacam a partir daí, que no caso pedir, né? Ação de pedir desculpas e a ação de perdoar. E a moral do texto, nessa segunda fábula, né, da estudante, traz uma orientação para que se tenha cautela com as impressões. Esse substantivo é modificado pelo adjetivo erradas, a fim de evitar equívocos e avaliações enganosas. A recomendação é para que se procure conhecer as pessoas antes de julgá-las. E o verbo conhecer aparece como uma solução para o sucesso nas relações humanas e para o combate ao preconceito. Minhas considerações finais. A atividade foi aproveitada pelos alunos autores como uma oportunidade para expressar seus conhecimentos linguísticos e de mundo e para exprimir suas ideias a respeito da cegueira e do preconceito de maneira espontânea, visto que esses temas não faziam parte da proposta de redação. Observa-se, portanto, a vontade dos estudantes de se posicionar em relação a esses tópicos, manifestando suas vozes a partir do ponto de vista da pessoa com deficiência visual e da sua experiência de viver em uma sociedade que discrimina e exclui. Percebe-se que a aplicação dos substantivos, dos adjetivos e dos verbos contribui para uma arquitetura sígnica pela qual os estudantes autores elaboram sua compreensão da vida em sociedade e das relações humanas, direcionando seu discurso na defesa de um mundo com mais solidariedade, consciência, empatia e paz. Obrigada, minhas referências, e estou pronta para as perguntas de vocês. Obrigado, Morgana. Parabéns pela sua apresentação e pelo trabalho que você desenvolve com os nossos alunos. Obrigada. Tayane Almeida, gostaria de saber... Pergunta na tela. Como trabalhar esse projeto em forma de interdisciplinaridade com outras disciplinas e professores? Sim, e foi feito assim. Na verdade, esse trabalho com fábulas resultou de um trabalho, um projeto sobre Monteiro Lobato na escola que envolveu os professores de língua portuguesa e artes. Então, houve peças de teatro, houve apresentações musicais. Então, não foi só um trabalho de língua portuguesa, não. Então, essa apresentação sobre fábulas que eu fiz foi o que eu fiz com as minhas duas turmas de sétimo ano, tá? Foi o resultado disso. Outros professores trabalharam Monteiro Lobato de outras maneiras e apresentaram na escola mesmo trabalhos diferentes. Mais alguma pergunta para a Morgana? Sandra Lopes, fantástica pesquisa. Obrigada. Esther Alves, queria participar da sua aula. Aparece lá. É uma colega nossa do IBC. Quanto o pessoal vai colocando as perguntas. Fala um pouquinho mais desse projeto, Morgana. Ele foi desenvolvido em toda a escola, foi só no segundo segmento do ensino fundamental, envolveu alunos do curso técnico? Do curso técnico, não. Esse trabalho foi feito em final de 2019, quando eu voltei da licença maternidade. E eu lembro que a Areta trabalhou muito, a professora de artes, né, trabalhou muito na concepção desse projeto. Nós fizemos várias reuniões, escolhemos um autor na época, né, para trabalhar com os alunos. O tema foi autor. Uhum. E aí a parte que eu escolhi foi
trabalhar o gênero textual fábulas, né, produção de texto, os alunos escreverem fábulas, estudarem as características, estudarem o gênero. Estudamos um pouquinho da vida e obra de Monteiro Lobato também. E aí eles produziram seus textos, esses textos passaram por um processo de reescritura, nós reescrevemos os textos, mas assim, as modificações foram muito pequenas, porque eu respeito muito a produção do aluno. Então, por exemplo, a gente vê na primeira redação, Girassol, Cego e o Sol, um excesso de repetições, eu deixo, não corrijo, porque eu acho que o aluno quis dar ênfase com aquelas repetições. Então, as alterações são sempre mínimas, eu procuro respeitar muito a produção dos alunos. E essas duas redações, eu escolhi escrever sobre elas, eu tive muita vontade de falar sobre essas redações, porque elas trouxeram esses temas para discussão de maneira espontânea. Então, o que é espontâneo nas produções dos alunos, aquilo que eles trazem, seja nas produções escritas ou no que eles falam, eu valorizo. Eu procuro destacar. Eu tive muita vontade de falar sobre essas redações. Falei, nossa, eles trouxeram esses temas para discussão, que são temas tão valorosos, e não, esses temas não estavam na proposta. Então, por isso, eu gostaria eu tive essa vontade de escrever um artigo, de apresentar um trabalho, de falar sobre essas duas redações. Sim. Elas me chamaram muito a atenção. Obrigado. A Bianca Della Libera, uma colega nossa também. Tamires RS, da sala de audiodescrição. Pode relatar um pouco sobre a reação dos alunos sobre a temática desenvolvida? No caso, a temática da cegueira e do preconceito, se foi isso, essa temática não estava na proposta. A proposta era só que eles escrevessem fábulas, respeitando as características do gênero que nós estudamos em sala de aula. Então, esses temas da cegueira e do preconceito, eles não estavam na proposta. Os alunos se manifestaram sobre esses temas de maneira espontânea. E foi justamente isso que chamou a atenção nessas duas redações. É a Bianca Della Libera, Glória Medeiros, da sala de audiodescrição. A fábula foi ilustrada? Não, eu apenas li, fiz leitura com eles sobre vida e obra de Monteiro Lobato, e em seguida nós lemos algumas fábulas, só a leitura, eu lia para os alunos, eu gosto muito de ler para os alunos, eu li para eles, conversamos, debatemos sobre esse gênero textual, suas características, e em seguida eles... Depois desses estudos, né, de leitura de duas ou três fábulas, da gente trabalhar bem as características, eles foram orientados para a produção textual. Obrigado, Morgana. Então, gostaria de te agradecer pelas suas considerações e pelo trabalho. Eu que agradeço. E pela sua apresentação. Gostaria de chamar, então, o Rodrigo Aparecido Estevão, da Universidade Federal de Minas Gerais. Bom dia, Rodrigo, seja bem-vindo. Bom dia a todos, muito obrigado. O Rodrigo Tela dividida em dois quadros. Para nós, a comunicação intitulada Estimulação Auditiva e Tátil em Crianças com Deficiência Visual. Possibilidades de construção da percepção entre corpo e espaço. Com você, Rodrigo. Ok. Rodrigo, ajeitar a câmera. Vou me autodescrever. Meu nome é Rodrigo, sou um homem branco, calvo, mas uso a cabeça raspada. Tenho olhos castanhos, estatura mediana, e estou usando uma camisa de malha, na cor cinza. Encontro-me sentado numa cadeira, na cor marrom. Estou num quarto onde a parede de fundo é amarela. A minha formação, né, inicial,
acadêmica de teatro. E hoje estou no mestrado em Educação, Universidade Federal de Minas Gerais. E este trabalho que será apresentado, ele foi um trabalho de conclusão de curso, de uma especialização na Universidade Federal de Juiz de Fora, um curso de especialização em educação inclusiva em contextos escolares. Este trabalho ele foi desenvolvido, né, na modalidade projeto de intervenção pedagógica, com a duração de 6 encontros, né, foram 6 semanas, né, um encontro a cada semana, numa escola especializada, né, referência em deficiência visual, em Minas Gerais, onde eu pude também, antes, né, de desenvolver esse projeto, trabalhar por algum tempo, né, por 4 anos. E esta turma, né, que esses participantes do projeto, foi a segunda oportunidade que eu tive de estar com eles, né, que são alunos do, na época, né, estavam no primeiro e segundo anos do ensino fundamental, né, nas séries iniciais, aí, nos 6 primeiros anos. E o ano anterior, né, essa pesquisa aconteceu em 2019. Em 2018, eu tive essa oportunidade desse encontro com estes alunos, com essa turma, e pude observar, né, algumas relações dificultosas em relação ao corpo e ao espaço, né, como a rigidez muscular, né, em demasia, um desequilíbrio corporal, uma desorientação e insegurança espacial. Que neste projeto, né, de estimulação auditiva, tátil, né, como foco, né, embora os outros sentidos remanescentes, né, no caso do cego, nós acabamos adentrando, né, nessas particularidades também desses outros sentidos, em função das necessidades que foram aparecendo durante o desenvolvimento deste trabalho. Participaram desse trabalho 8 alunos, né, sendo eles 7 cegos e 1 com baixa visão. E o objetivo, né, geral foi ampliar a percepção dos sentidos remanescentes, né, sobretudo a audição e o tato, como eu explicitei, né, há pouco. E pensando, né, na questão de que o corpo, né, nos presentifica no mundo. Né, é um dos elementos que mais nos certifica de estar no mundo, de estar vivo, né, numa realidade imediata, principalmente. Né, nessa relação com o nosso próprio corpo, na relação com o outro, na relação com o ambiente. Sendo que cada um dos sentidos, né, com suas particularidades, e ao mesmo tempo, né, interagindo entre si, para que haja uma plena integração, né, entre corpo e espaço, na ausência, né, de um desses sentidos, os demais passam por um processo de compensação neurosensorial, né, para que possam ser, de certo modo, né, suprido, né, as dificuldades, supridas as dificuldades, né, encontradas no meio do caminho. Né. Uma questão motivadora, para a realização deste trabalho foi a seguinte: como o corpo da pessoa cega ou com baixa visão se apropria do espaço em que insere, sentindo-se pertencente a ele, uma vez que este é projetado por e para um vidente, um enxergante. Né? Essa foi a questão que me motivou a desenvolver esse trabalho. Né? A justificativa dessa pesquisa foi contribuir à atuação, né, dos professores que trabalham com atividades artísticas, com crianças, né, e proporcionar também reflexões ao meio acadêmico sobre essas atividades com crianças com deficiência visual nas séries iniciais do ensino fundamental. Vamos aos procedimentos, né, metodológicos. Algumas atividades teatrais, né, artísticas, foram desenvolvidas. Dentre elas, exercícios e jogos teatrais, né, sobretudo do pesquisador Augusto Boal,
né, que traz uma característica de jogos numa temáticas mais políticas, sensoriais, né, e onde algumas categorias foram utilizadas na seleção desses jogos, né, que são as categorias ver tudo o que se olha, né, e escutar tudo o que se ouve, que são categorias específicas dentro dessa obra do Augusto Boal, que são jogos para atores e não atores, né, nesse processo de ativação dos sentidos remanescentes, né, no caso. Além disso, foram utilizados sons do cotidiano, né, sons pré-gravados, né, de buzina, sons da chuva, motosserra, despertador, e dentre outros sons, né? E a partir da à medida que eles iam conhecendo ou reconhecendo esses sons, foram solicitados a eles que expressassem, né, as sensações desses sons no corpo a partir da movimentação no espaço, né? Além disso, a exploração, identificação e improvisação de histórias, né, utilizando objetos e instrumentos musicais, né? Como que é isso? Exploração de objetos cênicos, né? Eram colocados alguns objetos, né, antes da chegada desses alunos a este espaço, que é um espaço relativamente amplo, né, com tatame, né, no chão, onde a gente pudesse ter um pouco mais de segurança para desenvolver essas atividades. Objetos como mala, cadeira, pneu, pandeiro, né, dentre outros objetos. E a partir da escolha, né, desses objetos por eles próprios, eles iam produzindo, né, uma contação de história, improvisando histórias, né, pensando que o trabalho foi numa linha mais lúdica, né, onde aspectos como a imaginação e a criatividade são muito bem-vindos e presentes, né. E, além disso, a contação de histórias, né, como o livro Negro das Cores, onde traz, é um livro, né, em tinta e braille, né, que traz essa relação, né, metafórica com aspectos e elementos do cotidiano, né, em relação à descoberta e ao reconhecimento das cores, e também o livro Chapeuzinhos Coloridos, que traz versões, né, do clássico Chapeuzinho Vermelho, né, porém com desfechos distintos, né. É onde temas sensíveis são tratados, né? Como a morte, a questão da amizade, a ambição e outras questões, né? E deixa eu ver mais aqui. Tá. Além disso, Boal, né? Alguns exercícios do Augusto Boal, que vem trazendo alguns elementos do movimento corporal, como os níveis corporais, a questão do ritmo, do tempo, né? Do peso. Essa questão da fluência do movimento, né, da orientação espacial, né, e a mobilidade, né, a lateralidade, a direcionalidade. E... certo. Além disso, esses procedimentos metodológicos, vou passar agora a questão dos resultados, né, a partir do desenvolvimento dessas atividades, pensando que essa apresentação é um recorte, né, do projeto de pesquisa, da pesquisa em si, né. Foi possível observar um aumento do relaxamento muscular, do equilíbrio corporal, que era algo inicialmente mais complexo, né. A maior interação entre movimento corporal, sons do cotidiano e sua utilização em cena, desenvolvimento da memória, da linguagem verbal, da linguagem não verbal, né, através da improvisação de história e a oferta, né, aos professores de um arsenal, né, de sugestões, né, de estratégias e recursos educativos para serem trabalhados em sala de aula, né, pensando no fortalecimento desse processo de participação e aprendizagem desses alunos, né, em direção à diminuição das barreiras de acessibilidade, né,
as singularidades de cada criança. E as considerações finais, né, a possibilidade, vimos também a possibilidade de construir, reconstruir estratégias didáticas e pedagógicas que irão facilitar, né, a potencialidade dessas crianças. O que mais aqui? Né, pensando nessa questão da inclusão socioeducacional, né, para além do ambiente escolar, né, dos muros da escola, né, pensando numa inclusão um pouco mais ampliada. E uma outra consideração que também a gente pensa ser muito importante, né, que quando há uma perda, né, de um ou mais sentidos, não se deve ser impedimento, né, para serem apreciadas as habilidades, as potencialidades e particularidades da pessoa com deficiência. Deve sim construir um estímulo à vontade de praticar uma educação mais humana, embasada no respeito às diferenças, buscando romper com os modos operantes, né, do sistema capitalista, que enfatiza muito a questão da competitividade e, né, nos padrões sociais, né, de comportamento, de pensamento, e muitas vezes negando o direito à diversidade. Agora eu vou trazer um pequeno fato, né, uma das atividades que foi a contação de história, né, vou fazer aqui uma leitura, né, de um trecho da história, para que vocês possam conhecer um pouco, né, do que aconteceu. Eu vou usar inicialmente aqui um chocalho, para iniciar essa história, tá? Um instrumento musical chocalho. A câmera deslocou aqui, só um instantinho, por favor. Aí, sim. Opa, ao contrário. Pela estrada fora eu vou tão sozinha, tão desprotegida, ai de mim, patinha. De repente, o lobo saiu de trás de uma moita e disse: Bom dia, menina do chapéuzinho azul. O que você leva nessa cesta? Uma torta de amoras. Para mim? Não, senhor. Estou levando essas coisas para minha frágil e indefesa avó, que vive lá no meio da floresta. Está vendo aquela trilha? Por que você não vai por ali e pega um monte de flores azuis para sua avó? Aposto que ela vai gostar. Que boa ideia! E vou fazer isso mesmo. Ah, se todas as pessoas fossem gentis como o senhor. Oh, oh. Quem é? Sou eu, sua netinha, falou o lobo disfarçando a voz. Vim trazer uma torta de amoras pra senhora. Abra a porta, vovó. A vovó então levantou-se, pegou uma espingarda e abriu a porta. Quando ela viu que era o lobo quem estava lá, nem titubeou. Puxou o gatilho e... Bum! Deu um tiro no peito dele. Depois disso, a vovó pôs o bicho para assar no forno e deitou-se para esperar Chapeuzinho. Quem é? Sou eu, sua netinha. Posso entrar? Entre, querida! Eu não vi a hora de você chegar. Vovó, por que você tem orelhas tão grandes? São para ouvir melhor os lobos. E esses olhos tão grandes são para ver os lobos de longe. E essas mãos tão grandes são para pegar grandes pedaços de carne de lobo. E esse nariz tão grande é para sentir o cheiro dos lobos no forno. E essa boca tão
grande. É para comer carne de lobo. Realmente, esse nosso plano nunca dá errado, não é, Chapeuzinho Azul? É verdade, vovó. Os lobos sempre caem no nosso truque. Vocês estão presas! Nós? Por que, senhor caçador? Esse lobo é uma espécie que está desaparecendo da floresta. E sabe por que eles estão desaparecendo? Porque vocês andam comendo os coitados. Não se devem matar os animais, ainda mais se eles estiverem em extinção. Então, gente, essa foi uma das histórias, né? Chapeuzinho Azul, que está no livro Chapeuzinhos Coloridos, dos autores José Roberto Toreiro e Marcos Aurélio Pimenta. Né? Agradeço a todos vocês por essa oportunidade. Muito obrigado. Obrigado, Rodrigo, pela sua apresentação. Parabéns pelo trabalho, né? Muito bom trazer arte para a nossa realidade, sobretudo nos tempos que nós estamos vivendo. Então, já tenho aqui uma pergunta da Aline Gatinhos Ruas. A sua primeira formação ajudou bastante no seu segmento? Pergunta na tela. É Aline? Sim, Aline. A temática, né, da cegueira, ela me acompanha, de certo modo, desde a graduação. Né, quando, em 2008, eu tive um contato com um grupo de teatro, Cegos. E ali, em cena, eu pude ver a forma, né, com tanta destreza com que eles se locomoviam no espaço, e eu fiquei muito intrigado, curioso, para saber como eles conseguiam fazer aquilo. E daí eu pude fazer estágio numa instituição também, com pessoas com deficiência, né, na época, visual, deficiência visual, e ali eu já pude aprender muito. E de modo que a minha monografia foi em relação também à deficiência visual, né, em um projeto de intervenção artística que foi desenvolvido naquela instituição, né, em que eu pude ter o contato de fazer estágio de docência. Então, tem contribuído muito até hoje, né? É isso. Uma pergunta agora da Tayane Almeida. Vocês tiveram algum tipo de dificuldade em elaborar esse projeto? E os alunos tiveram alguma dificuldade em realizarem as atividades propostas? Sim, encontramos algumas dificuldades, né, durante o desenvolvimento na escola, né, mas que eram, de certo modo, esperados, né? Dois jogos, fazer um relato aqui de experiência de alguns jogos, né? Por exemplo, caminhar em câmera lenta, né? O espaço foi preparado por cordas afixadas ao chão, né? Equidistantes, né? De modo que as crianças, ao passarem pelas cordas, com os braços ao lado do corpo, né? Na altura dos ombros, não encostassem uma nas outras. Então, a proposta era fazer a decupagem do movimento, né? Uma caminhada sobre essa corda, para que eles pudessem sentir, né, com os pés, esse contato, né? Essa percepção tátil, né, da corda, propondo uma caminhada, né, pensando no calcanhar, pensando no calcanhar, planta dos pés e ponta dos pés. E aí nós tivemos um aluno cego, né? Nós tivemos 7 alunos cegos e um com baixa visão. Ele teve muita dificuldade de perceber essa corda no chão. Mas aí, investigando mais, nós pudemos soube, né, que ele tem uma diabetes tipo 1, né? Então ele nasceu com a diabetes, e a diabetes tem como uma das características a perda da sensibilidade das extremidades, né? No caso das mãos, dos pés, né? Uma diminuição muito grande, né? Aliás, não uma perda completa, mas uma diminuição muito grande. Então, isso levou a ele ter essa dificuldade de encontrar, mas que com a repetição, né?
com a motivação, né? A professora regente de classe também me ajudou muito nesse sentido, né? Da recondução, né? Dessa atividade com esse aluno em específico, né? Então, essa foi uma das dificuldades encontradas, mas que o aluno conseguiu completar a atividade, né, proposta, com sucesso. Obrigado. Uma outra pergunta da Leila Gross. Rodrigo é um excelente contador de história. Desculpa, não é uma pergunta, né, uma colocação. Interpretação impecável. Que aula de teatro? Obrigado. Leila, obrigado. Isso, Rodrigo, então, para nós irmos encerrando, eu te agradeço por essa oportunidade, por essa experiência que você compartilhou conosco e te parabenizo pela apresentação. Muito obrigado. Isso. Tiago. Dando continuidade à nossa sessão de comunicação oral, gostaria de chamar a Simone Regina de Oliveira Ribeiro, do Centro Federal de Educação Tecnológica Celso Socorro da Fonseca, o CEFET Rio, e a Poliana Aparecida Roberta da Silva, do Instituto Federal do Triângulo Mineiro, que apresentarão o trabalho A Tecnologia Assistiva para a Deficiência Visual no Campus Maracanã, do CEFET Rio. Bom dia, Simone, seja bem-vinda. Bom dia, obrigada, Tiago, Luiz e os demais participantes aqui dessa troca de experiências. Bom dia a todos vocês. Eu vou fazer a descrição, então, né? Antes de começar aqui minha fala. Eu sou morena, cabelos longos, tá um pouquinho menor que eu costumo usar, mas cacheado, olhos castanhos. Estou vestindo uma camisa, blusa preta de mangas 3/4 de gola V, brinco e colar dourados, uso óculos, meu óculos é um pouco quadrado com um tom de vermelho. Ao fundo, à minha direita, tem parte de uma estante com livros e alguns objetos, e atrás de mim, à minha esquerda, vocês percebem uma parede num tom bege clarinho. Mais uma vez, agradeço a oportunidade de troca. O título do trabalho que estaremos apresentando agora, eu até digo, né, que a professora Poliana, ela não se encontra aqui ao vivo, mas ela está acompanhando essa apresentação. O título é a Tecnologia Assistiva para Deficiência Visual no Campus Maracanã, do CEFET Rio de Janeiro. Fico feliz, né, por essa oportunidade de estar aqui discutindo, trocando com os nossos pares e com vocês que estão assistindo, que vão perguntar e espero que possam colaborar também. Agradeço de antemão os avaliadores. Como o Tiago falou no início, eles fizeram excelentes sinalizações do trabalho. Agradeço imensamente o trabalho dos dois que analisaram, então, esse artigo enviado. O meu falar é dentro, né, dessa escola regular, dentro desse aspecto de educação profissional e tecnológica, como já foi dito aqui. As motivações, então, né, como é que nós chegamos, para vocês entenderem um pouco como que surgiu esse trabalho. Eu sou servidora, né, do CEFET, né, desde final de 2014, e em 2016 eu passei também a ser membro do NAPNE, que é o Núcleo de Apoio a Pessoas com Necessidades Específicas nos institutos, né, federais, universidades e no CEFET também. Enquanto membro ali do NAPNE, eu comecei a perceber e ficar muito inquieta, né, com esse processo de inclusão, como se dava esse processo de inclusão, fui me apropriando de como funcionava, que é bem diferente do modelo de educação com sala de recursos que acontece, né, nos municípios e nos estados. Então, essa inquietação, ela teve um sobressalto, né, se a gente pode dizer assim, em 2016, como a Graziella falou no início, com a chegada de um aluno baixa visão. Lá, com ela, foi um aluno cego, e aqui, para nós, foi a chegada de um aluno com baixa visão que intensificou, então, o nosso olhar para o processo de inclusão desse estudante
ao longo da sua formação. É claro, ressaltando que foi curso técnico, tá? É em nível médio. Esse trabalho, ele é fruto de um projeto, né, que nós escrevemos para conclusão de curso. Também foi uma especialização, pós-graduação Lato Sensu em Educação Profissional e Tecnológica Inclusiva, que foi oferecido pelo Instituto Federal do Triângulo Mineiro, tá, no IFTN, onde pude contar com a orientação da professora doutora Poliana Aparecida da Silva na condução, né, da escrita e nas reflexões desse trabalho aqui que estamos discutindo. O objetivo que já passou aqui a tela para vocês, que é discutir a potencialidade da tecnologia assistiva no processo educacional dos estudantes com deficiência visual no campus Maracanã. Eu ressalto que o Cefet, ele tem diferente, tem o Maracanã, que é a sede, mas nós temos mais 7 campi, então a nossa discussão ela está dentro desse espaço do campus Maracanã. A metodologia que nós usamos é um relato de experiência, com base bibliográfica, sobretudo minhas reflexões enquanto membro do NAPNE. E, claro, nós usamos 2 momentos na metodologia. Pode até passar, Luiz, por favor. E o primeiro foi aquele levantamento bibliográfico para recortarmos, né, todo aquele aporte teórico para definirmos alguns conceitos. E depois nós fizemos, né, a discussão, a articulação entre a teoria e o que seria ali a nossa prática, né? O que, que nós teríamos disponibilizados ali de recursos e serviços de tecnologia assistiva para esses estudantes. Então, dentro da fundamentação teórica, no trabalho escrito, nós temos outras discussões, mas aqui, por conta do tempo, eu reduzi um pouco. Então, nós trabalhamos bastante com o Galvão Filho, né? Alguns trabalhos dele. Aqui, ao final, tem a bibliografia. E também com a LBI, com a Lei Brasileira de Inclusão, né, com a pessoa com deficiência. E no próximo slide, nós temos, então, o recorte do conceito de tecnologia assistiva que nós utilizamos para orientar a nossa discussão aqui, que diz, né, a Lei 13.146, de 2015, LBI, artigo 3º, inciso 3º também. Diz assim, então, ele vai definir ali, vai conceituar, né, a tecnologia assistiva como produtos, equipamentos, dispositivos, recursos, metodologias, estratégias, práticas e serviços que objetivem promover a funcionalidade relacionada à atividade e à participação da pessoa com deficiência ou com mobilidade reduzida, visando a sua autonomia, independência, qualidade de vida e inclusão social. Então, é com base nesse conceito que nós vamos discutir, né, as questões que nós identificamos aqui dentro da nossa realidade. Lembrando que na LBI, o conceito de tecnologia assistiva e ajudas técnicas são vistos como sinônimos, né? Eu destaquei aí uma imagem, é uma imagem que está escrito na APNE, em caixa alta, o N, o P, o E e o N e o E estão em azul e o A em amarelo, e diz, né, núcleo de apoio a pessoas com necessidades específicas. Eu vou falar brevemente aqui do NAPNE, para aqueles que não conhecem, acima, entender como que funciona tem a estrutura um círculo do NAPNE. E forma pode até voltar um a silhueta pouquinho. Humana. Nós vamos... O NAPNE, ele é uma equipe composta por servidores ou outras pessoas que desejarem participar, mas são voluntários. E é uma equipe multidisciplinar. Claro que o desejável é que nós tenhamos diferentes formações, né, profissionais de diferentes áreas. Nem sempre isso é possível, justamente pelo caráter voluntário que ele tem. Então, nós temos caminhado, né, divulgado o NAPNE na instituição para que outros servidores venham e participem também do NAPNE. Então, o que faz o NAPNE? Ele visa disseminar a cultura inclusiva, desenvolver ações que minimizem, né, as barreiras atitudinais, discutir a inclusão do estudante desde o ingresso, passando por todo o processo de permanência dele até o êxito, né, na educação profissional e tecnológica, que é o nosso público ali dentro do Cefet. O núcleo do Maracanã, ele desenvolve, né, ações para reduzir as barreiras atitudinais, físicas, pedagógicas,
sempre com o objetivo de desenvolver estratégias, assessorar, orientar para esse cunho, né, para alcançarmos essa educação inclusiva. Nesse sentido, é interessante destacar também que a formação continuada ela ocupa um papel muito importante e ainda é um desafio, né, porque nem sempre nós alcançamos o público que gostaríamos para essas formações, por diferentes motivos. Então, existe também a adequação dos espaços, acessibilidade física, disponibilização dos recursos de tecnologia assistiva adequados, né, a cada necessidade. E aí perpassa ainda por adaptações curriculares e outras questões que sobrepõem, né, ao nosso fazer, que são as questões políticas e orçamentárias, que nós também dialogamos automaticamente com alguns impasses, algumas limitações. Então, como falei para vocês, a partir do ingresso do estudante com baixa visão, lá em 2016, quando tudo estava acontecendo, houve um grande esforço para ampliar a atuação na área da deficiência visual, né? E aí, dentro desse momento, vários projetos foram pensados e implementados até chegar ao que temos hoje, né? O nosso último momento presencial foi em 2019, início de 2020, então eu destaquei no trabalho, e compartilho aqui com vocês, o projeto Ledor, prova ampliada, adequações e contraste, né, em tamanho de letras, nos materiais impressos, softwares livres, como DOSVOX e NVDA, aquisição de novos equipamentos, como a impressora Braille, scanner de voz. Então, tudo isso aconteceu a partir da chegada, então, desse estudante dentro ali no nosso grupo de atendimento, né, de apoio, vamos dizer assim, atendimento não, mas apoio a esse estudante no ensino médio. Aqui nesse quadro que vocês conseguem visualizar, mas eu vou falar também um pouco sobre ele, ele vai apresentar uma relação dos recursos de tecnologia assistiva disponibilizados pelo NAPNE, né, do Maracanã, para o aluno que tenha deficiência visual. Aí, compreende-se, então, a partir da interpretação dessas informações aí, né, como a potencialidade para o acesso ao currículo e a ausência, né, da oferta. Quadro com duas colunas. Com fragilidade, que pode deixar de contribuir para a formação mais autônoma desses estudantes. Então, dentro desse quadro, então, o título, quadro com a tecnologia assistiva disponível e indisponível, né, para deficientes visuais, para estudantes com deficiência visual no NAPNE, no campus Maracanã. E a primeira coluna, ela apresenta um grupo de tecnologia assistiva disponível pelo NAPNE do campus Maracanã, como a potencialidade. E aí, então, nós elencamos a impressora Braille, scanner de voz, o apoio de Ledor, que é um serviço que eu vou falar um pouquinho dele à frente, prova ampliada, fonte ampliada com contraste, softwares livres como DOSVOX e NVDA, sistema de escrita Braille e revisor Braille, destacando que nós temos uma revisora Braille que é cega, então ela tem trabalha dentro dessa parte. Na outra coluna, nós temos a tecnologia assistiva indispensável, né, pelo NAPNE no campus Maracanã, ou seja, é uma fragilidade, é o que nós ainda, desculpa, não é indispensável, é indisponível, eu vou ler novamente, tecnologia assistiva indisponível pelo NAPNE no campus Maracanã, ou seja, nós ainda visualizamos, né, que é uma fragilidade não termos alguns recursos, que é a lupa manual, a lupa eletrônica, softwares específicos para baixa visão, audiodescrição, cardápio em Braille, fonte ampliada com contraste, materiais impressos e disponíveis em formato digital, reglete e punção. Então, nós percebemos aí que tem elencado alguns recursos e também serviços que nós elencamos e, com uma análise assim, bem rápida, selecionamos o que seria uma potencialidade que realmente ajuda muito, auxilia nesse processo do acesso ao currículo, ao conteúdo, e o que é uma fragilidade ainda. Então, como resultados, e a gente já caminha, né, para os resultados, nós destacamos, eu sempre uso nós, que eu e a Poliana trabalhamos juntas, né? Então, nós destacamos um aspecto que o NAPNE, ele apoia essa formação continuada, né, por meio de
cursos curtos, palestras, formações básicas de extensão. No entanto, o resultado, como eu falei, né, dessa adesão é ainda tímido. Por que, que eu digo isso, né, com essa discussão aqui no resultado? Porque nós entendemos que a oferta desses materiais, e entendemos que a tecnologia assistiva também vai contemplar as metodologias. Por isso que, a todo momento, eu volto a essa questão da formação continuada, né? Porque uma vez que você precisa pensar em metodologias mais adequadas para as aplicações desses materiais e serviços e recursos, você precisa ter a formação desse profissional, né? Não só professor, mas também de outros profissionais que trabalham dentro dessa equipe pedagógica nesses institutos, ou seja, no CEFET, ali no núcleo e fora dele também. A ideia é essa consciência, né? Essa, como que eu vou chamar, é uma visão de inclusão maior, para além só do núcleo. Então, eu continuo a minha fala dizendo, né, que ainda há necessidade de maior investimento nessa área de formação continuada, né? Com uma ação político-pedagógica institucional, não só partindo do núcleo, mas uma ação mais consolidada, né, nessa área inclusiva da deficiência, porque planejar a prática docente sobre uma nova abordagem implica em quê? Em deixar antigas práticas, e para isso você precisa ter um olhar, pensar, repensar, e nós percebemos que isso demanda um certo tempo e interesse também da instituição, e claro, nós também trabalhamos indo nesse sentido. Agora, apesar desses desafios que nós já sinalizamos aqui, já sinalizados aqui, o NAPN alcançou já algumas conquistas significativas, claro, né? Com a consolidação de uma equipe que discute constantemente esse processo da inclusão na instituição por meio de pesquisas já em desenvolvimento, criação de eventos, debates, interação com servidores, alunos, professores, servidores que eu digo administrativos, né? Outros profissionais de equipe interna e também externa. Inclusive, o Benjamin nos ajuda bastante, espero que em breve possamos estabelecer aí uma articulação de um novo curso também para os nossos servidores aqui no CEPET, porque é sempre muito bem-vindo essa parceria. Então, nos últimos anos, o núcleo desenvolveu diferentes espaços de sensibilização e visibilidade, né, dessas ações inclusivas, como recepção e acolhimento dos pais e alunos no momento da matrícula, atividades diversificadas que permite o estudante conhecer, vivenciar e discutir a especificidade das diferentes deficiências, e aí nós já trabalhamos todas, né, a cada atividade com cunho específico. Projetos de extensão, como falei, né, nós temos o Cine NAPN, que permite trocas de experiências e debates após a exibição de algum filme ou documentário. Simone, pode chamar a atenção, por favor, do tempo para vocês já fazerem. Já estou terminando. Obrigado, desculpa. Por nada. Então, e o projeto Ledor, que eu falei para vocês que nós desenvolvemos também, que ele é muito importante, porque é um serviço realizado por estudantes voluntários. Então, veja que, mais uma vez, nós temos um trabalho voluntário e agora, nesse momento, realizado por estudantes, que após uma formação básica de leitura, né, do Ledor, oferecido pelo próprio NAPN, e aí com a participação de servidores que são cegos também e baixa visão, eles realizam a leitura de textos em tinta para a comunidade interna e externa, claro, com agendamento prévio, e geralmente esse atendimento é feito na biblioteca, nós temos uma sala na biblioteca onde é feito esse atendimento, esse serviço, então é oferecido. Concluindo, né, indo para as considerações finais, nós destacamos que a prática pedagógica inclusiva, ela requer, claro, orçamentos específicos, aquisição de materiais, de recursos, mas requer adaptações curriculares, metodológicas, avaliativa, né, esse processo de avaliação, flexibilização de tempo, como já foi sinalizado aqui por uma professora, né, que ela disse que uma disciplina, acho que foi a Graziel, a disciplina teve um tempo estendido para a conclusão, para o aluno dar conta de tudo aquilo dentro do seu caminhar dentro do currículo,
adaptações de diversas formas, né? Só que aí a gente vai falar de demandas de profissionais e, por fim, eu fecho a minha fala destacando, né, que é importante ressaltar que o NAPNI do Maracanã, né, do Campus Maracanã, do Cefet Rio de Janeiro, ele já disponibiliza certos recursos tecnológicos, digamos assim, mas ainda falta, de certa forma, aliá-los a uma prática metodológica mais adequada para usar, né, para aplicar de forma mais potente, né, para aumentar a potencialidade para a aprendizagem dos estudantes. É isso, agradeço mais uma vez a oportunidade e estou aberta aqui às contribuições de vocês. Obrigado, Simone, obrigado também a Poliana pela apresentação e parabéns pelo trabalho. Acho que a Simone traz uma coisa bastante interessante de nós pensarmos, a Simone e a Poliana, que a tecnologia por si só não resolve os problemas, elas nos auxiliam, mas nós precisamos de metodologia e de pessoas que o façam, como a Simone bem colocou. Então, agora nós teremos um tempinho para as perguntas. Bianca Della Libera, Tayana Almeida, da sala de audiodescrição. Quantos alunos são atendidos no Cefet Maracanã? Bianca, obrigada por sua pergunta. Nós temos alunos, eu vou dizer assim, né, com baixa visão, no, dentro desse público, né, ou seriam todos, depois eu comento do todos. Com baixa visão, desde que o nosso estudante ele se formou, porque ele terminou toda a sua grade de aulas, né, a questão das disciplinas, em 2019, e ficou devendo o estágio. Mas ano passado, mesmo em um período de pandemia, ele conseguiu concluir então, o estágio, então ele já está indo embora, né, esse nosso aluno, que muito nos motivou. No Cefet, obrigada pela minha pergunta novamente. E hoje nós temos, com estudantes desse hall, nós temos apenas um estudante monocular, mas aí é uma outra discussão, se a gente for levantar aqui a questão do monocular, que não precisa de tantas adaptações assim. Agora, nós temos a maior parte dos nossos estudantes incluídos aqui no Cefet são estudantes com transtorno do espectro autista, né? Nós temos um público bem grande dentro dessa questão. Temos dois estudantes que são deficiência física, então eles precisam também de cuidadores, porque eles são cadeirantes e precisam de outros atendimentos, então nós temos também serviço, mas eu não sinalizei aqui nesse trabalho porque eles atendem especificamente às questões de limitações de alimentação, de higiene. Então, não caberia aqui, né, para esse trabalho. Nós temos estudante com deficiência auditiva também, que até agora, nesse período pandêmico, outras adaptações foram necessárias, como legenda e materiais para que ele tenha acesso, e entre outros, né, que vão surgindo. Eu não tenho como te falar o número agora, Tayane, porque a minha cola não está aqui perto de mim, mas eu posso fazer novamente essa consideração, até porque sinalizaram essa questão também lá no trabalho escrito. Então, certamente, vocês terão acesso no trabalho escrito à quantidade específica, porque eu posso dar um chute e isso vai comprometer, não é bom. É bom a gente responder certinho, mas nós temos esse universo, né? De estudantes, e tem outros chegando, né? Agora o SISU aí tem mais alunos chegando. Obrigada, Bianca. Isso, eu gostaria só de fazer uma consideração, né? A pergunta foi feita pela Tayane Almeida, que nos acompanha da sala de audiodescrição, e a Bianca apenas colocou a pergunta. Desculpa, verdade, está escrito ali embaixo, Tayane Almeida. Então, Tayane, desculpa e obrigada pela pergunta. Agora uma pergunta do Thiago Duarte, nosso colega também do IBC. A Cefet possui transcritores e/ou revisores para produzir materiais em Braille? Se não, quem realiza esse serviço? Exato, Tiago, muito boa a sua pergunta, porque eu sinalizei, né, que nós temos uma revisora Braille, que ela é servidora, e o cargo dela é esse. Inclusive, ela foi aluna do IBC, que é a Chayenne,
ela é nossa revisora Braille, nós temos a impressora também, né? Agora, não temos transcritores. Eu até sinalizei lá no quadro que é uma fragilidade ainda, nós não temos esses transcritores e contamos com o auxílio e experiência de alguns dos nossos servidores que são cegos, né, que nos auxiliam, ou pesquisas, e quando é preciso, nós recorremos até a parceria do IBC mesmo e de outros órgãos, né, que possam nos ajudar nesse sentido. Mas não há uma demanda muito grande também hoje, tá, Tiago? Dos transcritores. Obrigado, Simone. Então, nós vamos encerrar aqui a apresentação da Simone por conta do horário. Para nós não avançarmos muito, eu te agradeço pela apresentação, mais uma vez parabenizo pelo trabalho. E direi a todos que estão nos assistindo, por favor, que assinem a lista de presença e preencham a ficha de avaliação. Dando continuidade ao nosso trabalho, eu gostaria então de chamar a Vanessa Ferreira Borges, da Universidade Federal de Catalão, UFCAT, e a Inicéia Gonçalves Mendes, da Universidade Federal de São Carlos, UFSCar, para apresentarem o trabalho O Uso de Aplicativos e Dispositivos Eletrônicos Móveis na Escolarização do Aluno com Baixa Visão. Bom dia, Vanessa, seja bem-vinda. Bom dia a todos. Eu vou começar me audiodescrevendo. Então, eu sou uma mulher branca, né, de cabelos castanhos, com mechas loiras. Estou usando um batom rosa e uma blusa de manga V com fundo preto estampado de flores vermelhas e brancas. Eu vou estar apresentando hoje para vocês um relato de pesquisa. Vanessa, Oi. Com licença, eu te pediria, por favor, só para falar um pouquinho mais alto, se você puder. Ficou melhor? Ficou, obrigado. Eu vou apresentar, né, um relato de pesquisa intitulado O Uso de Aplicativos e Dispositivos Eletrônicos Móveis na Escolarização de Alunos com Baixa Visão. Na introdução desse trabalho enviado, né, ao evento, nós iniciamos trazendo algumas implicações para a acessibilidade pedagógica e informacional do aluno com baixa visão e apresentamos, né, que a literatura ela indica o uso de tecnologia assistiva para o enfrentamento dessas dificuldades de acessibilidade visual. E para as pessoas com deficiência visual, a tecnologia assistiva ela vai ter como objetivo ampliar, magnificar ou substituir, né, o acesso visual dessas pessoas, permitindo com que elas executem as atividades impossibilitadas pela deficiência. A maioria, se a gente for considerar o contexto escolar, a maior dificuldade é o acesso à leitura e escrita, e a maioria das dificuldades visuais enfrentadas por esse público, elas podem ser minimizadas com o uso de recursos ópticos, não ópticos, eletrônicos e de informática. Mas, ao realizar um levantamento sobre pesquisas que falam sobre a implementação desses recursos, vamos chamar tradicionalmente, né, conhecidos como recursos de tecnologia assistiva, a gente encontra que, apesar deles serem potencialmente benéficos, né, para crianças com baixa visão, que no caso são sujeitos aqui da minha pesquisa, as pesquisas elas vêm evidenciar que existem várias barreiras para a implementação desses recursos de tecnologia assistiva, que é a falta de formação dos professores, muitas vezes os próprios alunos e familiares de alunos com baixa visão desconhecem os recursos de tecnologia assistiva, a escassez desses recursos nas escolas, né, de educação básica, principalmente nas escolas públicas, a falta de assessoria
para a implementação desses recursos, né, de uma assessoria especializada, de um profissional especializado para estar ensinando, implementando, treinando o uso desses recursos. E um dos pontos, em algumas pesquisas, é apontado que mesmo quando há o recurso, o professor é formado, há assessoria, muitos alunos, eles acabam abandonando esses recursos de tecnologia assistiva, principalmente os que se encontram na fase da adolescência, pois eles têm uma necessidade de aceitação nos grupos, né, pelos colegas, e esses recursos de tecnologia assistiva, eles são recursos estigmatizadores. Então, a gente tem como uma demanda de pensar em novas possibilidades de recursos de tecnologia assistiva que sejam recursos menos estigmatizadores e que tenham um acesso, né, mais fácil em termos de disponibilização, de custo financeiro. E vendo a popularização dos dispositivos móveis, que são tablets, smartphones, nós realizamos uma pesquisa prévia, né, que está publicada na Revista Brasileira de Educação Especial, em 2018, com adultos com baixa visão para verificar qual o perfil do uso desses dispositivos e qual a funcionalidade desses dispositivos na execução de tarefas cotidianas de adultos com baixa visão. E nessa pesquisa nós identificamos o uso por uma amostra de 28 pessoas, né, com baixa visão, de 50 aplicativos que assumiam função de tecnologia assistiva e 9 recursos de acessibilidade que de forma combinada eles possibilitavam a execução de tarefas relacionadas à leitura, à escrita, à identificação de objetos, a tornar, né, alguns conteúdos impressos acessíveis, acesso à leitura, tarefas laborais, tarefas estéticas e de navegação, que relacionadas à orientação e mobilidade. Desses aplicativos, a grande maioria se relacionava mesmo à acessibilidade, ao acesso, né, visual, ou mesmo a substituição de recursos que substituem a visão, como leitores, né, para acesso à leitura e escrita, seja de conteúdos que estavam disponíveis nos dispositivos ou mesmo externos a esse dispositivo. E verificando a potencialidade desses recursos nessa primeira pesquisa, que foi a pesquisa do doutorado, nós pensamos que a aplicação, né, a implementação dos dispositivos móveis na escolarização dos alunos com baixa visão também poderia ser um caminho para se ultrapassar aquelas barreiras evidenciadas na revisão da literatura. Então, a partir desse contexto, foi elaborado, né, um programa de formação e ensino, e o objetivo dessa pesquisa aqui é relatar o impacto da introdução de dispositivos eletrônicos móveis e seus respectivos aplicativos que assumem função de tecnologia assistiva na escolarização dos alunos com baixa visão. Quanto aos procedimentos metodológicos, essa pesquisa ela é de abordagem qualitativa, de natureza descritiva, e ela é do tipo pesquisa-ação colaborativa. Então, nós realizamos uma pesquisa-ação. Ela foi desenvolvida no contexto do Sudeste Goiano, né, com as escolas vinculadas à Coordenadoria Regional de Educação de Catalão, que engloba 29 unidades escolares em 10 municípios circunvizinhos à cidade de Catalão. Para a seleção dos participantes, nós definimos alguns critérios de inclusão. Então, para participar do programa de formação
teriam que ser professores que tivessem, que atendessem, professores de educação especial, e aqui a gente tem dois tipos de professores, que é o professor do atendimento educacional especializado, que atua em sala de recurso multifuncional, e o professor de apoio à inclusão, que atua na classe comum do ensino regular, ou outros profissionais de educação especial que atendessem alunos com baixa visão. E para a seleção desses alunos, que também participaram, né, da pesquisa, deveriam ser alunos com baixa visão que dominassem, né, que já tivessem domínio das habilidades de leitura e escrita, e que se encontrassem no intervalo de seriação do quarto ano do ensino fundamental até o ensino médio. Após a aplicação dos critérios de seleção, nós encontramos, né, que aceitaram, dos professores que aceitaram participar da pesquisa, então participou da pesquisa um professor de AE, um higienizador e cuidador, um professor de apoio à inclusão e três alunos com baixa visão. Esses professores e esses alunos, eles encontravam-se em duas unidades escolares, que aqui a gente denominou de escola A e escola B. Na escola A, haviam dois alunos, o aluno 1 e o aluno 2, sendo o aluno 1 recebia o atendimento, né, vamos dizer, especializado de um higienizador cuidador dentro da classe comum, que permanecia com ele durante 20 horas semanais. Então, em todo o período em que esse aluno estava na classe comum, esse higienizador e cuidador, ele estava com ele, e também frequentava o atendimento educacional especializado uma vez por semana, por 2 horas semanais. A aluna 2, que também é da escola 1, ela não recebia nenhum tipo de serviço de educação especial na classe comum, mas ela frequentava o atendimento educacional especializado uma vez por semana, por 2 horas semanais. E o aluno 3, que é da escola B, ele recebia como serviço de educação especial o atendimento de um professor de apoio à inclusão, mas esse professor de apoio à inclusão, ele era um professor itinerante e que fazia atendimento a outros alunos do público-alvo da educação especial em outras salas. A pesquisa, ela foi, primeiro foram tomados os procedimentos éticos, né, e a pesquisa ela se divide em 4 etapas. Na etapa 1, que é a etapa de diagnóstico inicial, ela teve como objetivo que a gente conhecesse mesmo a organização do trabalho pedagógico dos professores e a organização escolar e as dificuldades, né, enfrentadas por esses alunos com baixa visão. Para coletar esses dados, a gente fez uso de entrevistas semi-estruturadas em grupo focal, sendo que a gente tinha um grupo focal com os professores e um grupo focal só com os alunos, e observações não participantes no contexto da sala de aula. Após esse diagnóstico inicial, e a partir das dificuldades que foram relatadas, a gente elaborou, né? Então, a gente teve a fase 2 e 3, que é o desenvolvimento e a implementação do programa de formação e consultoria, né, colaborativa. E esse programa, ele consistiu em 7 encontros de formação com os professores da educação especial, em que eles tiveram acesso a conhecimentos teóricos sobre tecnologia assistiva. Eles fizeram experimentação e treinamento dos recursos de acessibilidade e aplicativos que assumem função de tecnologia assistiva, para estar elaborando, em colaboração com a pesquisadora, um programa de ensino a ser desenvolvido com os alunos com baixa visão. Então, ao mesmo tempo em que eles recebiam a formação, eles já elaboravam, né, o programa de ensino para ser desenvolvido
com os alunos com baixa visão, seja na classe comum ou seja no atendimento educacional especializado. Em contrapartida, a Coordenação Regional de Educação de Catalão, ela solicitou que outros professores, né, interessados na formação que seria dada a esses três professores participantes da pesquisa, fosse ampliada a esses professores interessados. Então, dessa etapa 2 e 3, participaram 23 professores que estavam distribuídos em 17 unidades escolares. Após a implementação, né, do programa de formação e de ensino, foi realizada a última fase, que foi a fase de avaliação do programa de formação e ensino, que novamente foi, como instrumento, nós usamos a entrevista semi-estruturada em grupo focal e os dois grupos, né, o grupo focal dos professores e o grupo focal dos alunos, para que eles avaliassem esse programa de formação e ensino. E também fizemos observações para verificar qual impacto teve na escolarização na classe comum, né, dos alunos com deficiência. Os dados das entrevistas foram transcritos juntamente com os do diário de campo, foi analisado a partir da teoria fundamentada. E nesse trabalho eu apresento um recorte assim, dos principais desafios na implementação desse programa de formação e ensino, que foi nosso objeto de investigação. Então, dá licença, Vanessa, eu vou te pedir só por causa do tempo. Sim, obrigado e desculpa. Não, mas faz suas considerações, continua. Tá, eu vou tentar falar de forma mais rápida aqui. Então, no nosso diagnóstico inicial, né, em relação aos participantes, nós percebemos três realidades diferentes. Então, na escola A, que tinha o aluno 1 e 2, o aluno 1 tinha o apoio do higienizador e a atuação desse higienizador extrapolava suas atribuições. Então, ele funcionava mais como um recurso, um serviço de tecnologia assistiva, tentando o tempo todo garantir a participação desse aluno, do que mesmo como um higienizador. E uma das suas principais atividades era a cópia em um caderno, em letras garrafais, para que esse aluno fizesse essa cópia do caderno, aproximando o material. A aluna 2 só tinha o serviço do AE, e o aluno 3 da escola B tinha um serviço itinerante, que não, por exemplo, nós não conseguimos nem definir uma carga horária semanal, porque tinha semana que essa professora nem conseguia atender esse aluno, porque as outras deficiências demandavam mais, né, de um apoio mais intensivo. Essa professora, a professora do aluno 3, a professora de apoio, ela foi dispensada no curso da pesquisa, porque ela era um contrato, né, ela não era uma professora efetiva, e por isso ele não teve acesso ao programa de ensino, porque nenhum outro professor da unidade escolar se disponibilizou a participar. E aí a gente teve, então, que implementou só o aluno 1 e o aluno 2. O aluno 1, que era o que tinha a higienizadora, ele desenvolveu, assim, ele se apropriou do tablet como seu principal recurso, dispensando até muitas vezes aquele papel que era executado pela higienizadora, porque agora ele fazia a captura do material que estava sendo colocado na lousa pela câmera, né? E fazer a cópia do próprio tablet, isso, da mesma forma no livro didático, e etc. Contudo, a aluna 2, que foi submetida ao mesmo programa de ensino que o aluno 1, ela não se apropriou do tablet enquanto um recurso de tecnologia assistiva. Então, mesmo a família motivava, a escola motivava, ela levava o tablet, mas deixava na mochila, dizia que não tinha carregado e usou pouquíssimas vezes na classe comum. Isso vem demonstrar que,
Assim, a disponibilização do recurso, a formação do professor, uma assessoria especializada não são suficientes se não houver um serviço de educação especial na escola, que é a constatação do aluno 3, que foi impossibilitado de ter acesso a todo esse programa em razão da ausência de um professor de educação especial, e que mesmo quando tem acesso à subjetividade, o interesse do aluno, e mesmo as necessidades, né, as dificuldades que ele enfrenta, vão influenciar diretamente se ele se apropria ou não desse recurso. Então, a gente só termina o texto trazendo indicações de que são necessários se pensar em serviços de educação especial para unidades escolares mais distantes, né? Porque o aluno 3 era uma escola, praticamente uma escola do campo, que era num distrito vinculado à cidade de Catalão. Então, seja por professor itinerante que visite essa escola uma vez por semana, seja por serviços de educação especial à distância, e que a subjetividade, ela também impacta diretamente nessa apropriação. Então, como o Luiz até comentou, o Thiago até comentou, que não adianta só a disponibilização dos recursos, existem outras variáveis que impactam na apropriação dos recursos de tecnologia assistiva por alunos com baixa visão. Desculpa, obrigado, Vanessa, não, sem problema. Parabéns pelo trabalho para você, para a INSEE. Eu acho que o trabalho da Vanessa traz também uma outra contribuição, né, que a tecnologia assistiva, a TIC, na perspectiva da TA, né, a tecnologia de informação e comunicação na perspectiva da TA, alguns autores denominam de TIC assistiva, né, tecnologia da informação e comunicação assistiva, e hoje acho que esse assunto está mais em pauta do que nunca, né, por conta aí da pandemia. Então, o celular e os tablets e o computador acabaram sendo grandes aliados para nós, mas como demonstrou a pesquisa da Vanessa, né, não sei se foi desenvolvida nesse período, era até uma outra coisa que eu queria perguntar, não foi, ela está falando que não foi, foi antes, foi prévio, mas que eles também não resolvem esse problema. Então, já tem aqui uma pergunta para nós, da Gabriela. Perguntas Leite. Na tela. Quais os aplicativos mais utilizados na escolarização de alunos com baixa visão? Então, como foi a proposta de um programa de formação, a gente acabou pegando pelos que foram mais frequentemente citados naquela pesquisa inicial com adultos. Então, eles usam muito o aplicativo Supervision Mais, que é amplia, né? Ele funciona como uma lupa eletrônica. E o aplicativo Office Lens, que ele é um digitalizador e um conversor de OCR, e que posteriormente a essa digitalização e conversão do conteúdo pelo OCR, ele é encaminhado para aplicativos de leitores de texto, como o arroba Voice nos Androids e o Voice Dream nos iPhones, né? nos smartphones da Apple. Então, existe essa diferença também dos aplicativos que são disponibilizados em cada tipo de sistema operacional. Mas o que, assim, que não é um aplicativo, né, mas que é o campeão, no caso do acesso visual por pessoas com baixa visão, é a própria câmera do celular, que é utilizada para capturar a imagem, e com o zoom, ou mesmo com a própria ampliação ali da imagem capturada, é realizado o acesso visual do material que foi capturada a imagem. É uma outra pergunta da Tayane Almeida. Esse projeto poderia ser estendido à pré-escola e à alfabetização também? Como poderia fazer a adaptação ao público-alvo que está no primeiro segmento? Então, essa foi um dos nossos critérios de inclusão, que o aluno fosse alfabetizado, porque a gente tinha muito a preocupação do próprio domínio do dispositivo, né? Então, das opções, de conseguir ler as instruções dentro do aplicativo, as opções,
E no caso da educação infantil, a gente ficou com medo, mesmo nas séries em que o aluno não domina a leitura, a gente ficou com medo de implementar. Mas eu acredito que nada impede, porque hoje os alunos, eles fazem, eles, mesmo sem o domínio da leitura e escrita, eles conseguem usar, né, os smartphones. Então, é necessário pensar outro modelo para estar implementando esses recursos, mas eu acho que nada impede. E agora uma pergunta da Mônica Pastana. Vanessa, você também percebe que a falta de metodologia adequada como principal obstáculo para a apropriação do conhecimento do aluno? A falta de metodologia? Isso. Sim, né? Porque, por exemplo, uma das hipóteses para que a aluna 2 não tenha se apropriado do recurso foi a falta, porque o aluno 1, ele tinha esse professor não era um professor de apoio, era um higienizador, mas que cumpria a função de um professor de apoio, que estava ali para, vamos dizer assim, adaptar metodologicamente tudo que estava sendo feito pelo professor regente. Então, quando algo não, quando algum material não estava, alguma metodologia não estava disponibilizada, ela fazia essa adaptação para que ele tivesse acesso. E já a aluna 2, ela não tinha esse, né, esse, vamos dizer assim, esse serviço de educação especial ali para estar fazendo essa mediação entre o que não é adaptado. E só o uso do recurso, ele não resolve. Então, se elas não tivessem acesso ao planejamento prévio para saber a página que seria usada, e às vezes até o próprio professor encaminhava por e-mail, então não tinha todo esse processo de captura, né, da imagem, o que otimizava. Então, são formas de potencializar o uso desses recursos. Te agradeço, Vanessa, e a Eniceia, né, pelo trabalho. Por conta do horário, então, nós vamos encerrando aqui a sessão de comunicação oral. Mais uma vez, parabenizo a todos os pesquisadores por compartilharem conosco as suas experiências, né, demonstrando as contribuições da escola regular e da escola especializada para a inclusão do aluno com deficiência visual. Como nós vimos, a tecnologia assistiva é um grande potencial para a inclusão dessas pessoas, e eu gostaria só de lembrar que a tecnologia assistiva é sempre um recurso do usuário, né, diferente das demais tecnologias. Então, a tecnologia assistiva está relacionada à pessoa com deficiência ou com mobilidade reduzida, conforme preconizado pelo Comitê de Ajudas Técnicas, que definiu esse conceito no Brasil. Gostaria de convidá-los também para participar à tarde da nossa mesa redonda com os professores Lucélia Cardoso Cavalcante Rabelo, da Unifespa, Márcia de Oliveira Gomes, do IBC, e Pedro Rafael Oliveira Pinto, do Colégio Pedro II. Agradeço a todos por estarem conosco até aqui e até mais tarde. Obrigado. Obrigado, Vanessa. Obrigada.